As correntes da chuva no Japão. No Japão, a chuva não cai silenciosa. As casas usam correntes em vez de canos de drenagem, e o motivo vai além da praticidade. Ao escorrer pelas correntes, a água cria sons suaves e relaxantes, transformando a simples chuva em uma experiência sensorial. Elas até podem acumular folhas com mais facilidade, mas o efeito estético e sonoro compensa qualquer inconveniente. Além disso, a instalação é mais simples que a de canos tradicionais, tornando essas correntes uma solução prática e charmosa. No Japão, a funcionalidade encontra a beleza, e até a água da chuva participa da arquitetura, unindo tradição, estética e inovação em cada gota que desce.